foi enterrado no fim de semana na cidade de Francisco Badaró, no Vale do Jequitinhonha, o homem que morreu atropelado por um carro. O acidente aconteceu na BR-367, em Araçuaí. É o Fantoni Pesso quem chega para falar desse caso para a gente lá em Francisco Badaró, né, Fantoni? Bom dia ainda. Ah, já meio-dia. Meio-dia. Boa tarde para você, meu amigo. Excelente semana para a gente. Boa tarde, Júnior Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Boa semana a todos. Bom mês de dezembro a todos. Nicomedes, na cidade de Francisco Badaró, foi enterrado. Então, o corpo do Vinícius Ribeiro de Souza, de 27 anos, lavrador, ele que passou o dia na cidade de Araçuaí e depois retornava para casa pela BR-367 e no quilômetro 293, segundo informações, ele tentou atravessar a pista sem observar a aproximação do veículo. Essa informação do motorista, que ele disse que o pedestre invadiu a pista e não houve como evitar o atropelamento. Mesmo sendo socorrido, a equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada, tentou socorrer o Vinícius Ribeiro de Souza, mas infelizmente os ferimentos foram muito graves e ele morreu no local. A equipe da perícia compareceu, fez os levantamentos, encaminhou o corpo IML de Pedra Azul e o enterro foi no final de semana, Nicomedes. A cidade de Pedra Azul, de Coronel Murta, onde ele residia na comunidade Várzea da Páscoa, os parentes, os amigos ficaram muito chateados com essa situação. E, Nicomedes, já vamos aqui, evidente, aproveitar esse momento para salientar as pessoas que chegou o mês de dezembro, é o mês em que temos muitas festas, muitas comemorações, muitos encontros e reencontros e que as pessoas tenham que ter uma ponderação no comportamento. Principalmente também, Nicomedes, a utilização de bebida alcoólica, o consumo de bebida alcoólica, tanto por parte de pedestres, ciclistas, motoristas, para que tenhamos um mês de dezembro sem notícias trágicas, sem informações desagradáveis, Nicomedes. Então vamos esperar que as pessoas mantenham o comportamento e vai aqui também os nossos sentimentos à família do Vinícius Ribeiro de Souza, Nicomedes. É. Terrível, Fantoni, eu tô aqui pensando, né? Atropelamento é um negócio terrível. É, e rodovia tem que ter muita atenção, né, gente? Pra andar na margem dela. Ainda mais que aparentemente ali é à noite, não é, Bebiano? Tô vendo farol lá, ó. Noite, ó, como é que fica o carro, a pancada que dá na pessoa. O corpo humano não resiste isso não, gente. Ah, que tristeza, né? Que tristeza. É. Atenção aí, Francisco Badaró. Atenção na 367, né, Fantoni? Toda atenção ainda será pouco. Obrigado, viu, meu amigo? Excelente semana pra gente. Depois você volta aqui. Fantoni Pesso e Vitor Cui.